decore essa receita de bolo. Repita mentalmente na sua cabeça até você ser capaz de fazer sem olhar para nada. Por exemplo, você gosta de praticar uma atividade física? Pois bem. Tá na academia? Tá praticando atividade física? Você tá lá, por exemplo, na no leg press, treinando perna. fica lá deitado, bota 100 kg nas pernas, aí começa. Fazendo no meio da academia, falando em voz alta para o cérebro gravar. Vão achar que eu sou doido, deixa achar. Excelentíssimo senhor, isso é as pernas, tá? Excelentíssimo senhor, doutor juiz de direito de tal vara criminal da comarca tal. Processo número: pula três linhas, volta para a segunda série. Fulano de tal, já devidamente qualificado aos autos do processo conforme folhas. Por seu advogado e bastante procurador, que esta extra, subscreve conforme procuração anexa, vem muito respeitosamente à presença de Vossa Excelência apresentar a sua. Terminou a segunda série. Centralizado letras maiúsculas sem abreviação. Resposta à acusação com fundamento nos artigos 396 e 396A do Código de Processo Penal, pelos motivos de fato e direito a seguir aduzidos. Numa série de leg press você decora. Ah, Giovanni, no povo da academia vai ficar desse jeito olhando de para mim. O que é que tem? Deixa. Não importa importante é você passar na prova da OAB. Giovanni, eu só gosto de fazer aeróbico. Eu vou para academia só para esteira. Pronto, você pega a esteira, bota inclinação 15%, velocidade 10. E começa. Excelentíssimo, senhor doutor. Juiz de direito da comarca, tal... Tá processo cuidado para não cair. Processo número. Parágrafo. Beto Alves, já devidamente qualificado nos autos do processo conforme folhas, vírgula, por seu advogado e bastante procurador que esta subscreve conforme procuração e anexa. Não nota mental não fazer procuração anexa. Conforme procuração anexa. Vem muito respeitosamente a presença de Vossa Excelência apresentar a sua, centralizado, letras maiúsculas, 15 linha, resposta à acusação. Com fundamento no artigo 396 e 396A do Código de Processo Penal. Ou com fundamento no artigo 406 do Código de Processo Penal, se for júri. Ou com fundamento no artigo 359, parágrafo único do Código Eleitoral, se for crime eleitoral, pelos motivos de fato e direito a seguir aduzidos. Você garantiu 0,8 no mínimo.